que você tá fazendo? Cadê a Cida? A Cida foi buscar lenha. Vai buscar lenha? Buscar lenha pra fazer o bolo? Oi, Maria. Oi. Ela tá fazendo uma bola, né? Vai lá ver. Ô, Maria. Eu não lembrava dessa aqui, ó. Eu não lembrava dessa. Essa cachorrinha pretinha. Essa pretinha é a Tadê. Boa tarde, dona Cida. Já chegou, Cida. Já chegou. Oi, Cida. Cida número 2. Já chegou. Não, eu tava Vivi, como meu sobrenome é Vivi. Você é Vivi? É. É? Eu vou te chamar de Vivi. É, Viana, foi Vivi. Tudo bom? É, Vivi. Boa tarde. Nossa, nossa, gente, que isso? É, acabou de achar. É, acabou de achar agora. É bolacha mineira. Bolacha mineira. Filma bolachinho. Bolacha, ó. Nossa. Aqui, tudo Chico, bolacha, ó. Ah. Então não vou fazer mais bolo. Não, estou lhe fazendo já. Ela já tá fazendo bolo lá. Tá melhor? Ela tá fazendo bolo. Legal. Ela tá fazendo bolo lá. Nossa, que coisa linda. Ela já tá fazendo bolo. Olha aqui, você viu? Essa aqui é a rosa do João assou. Assou. Ela que rolou e assou. Uhum. Ah, tá. E a mesma massa. Tá vendo? Não acredito. Isso aqui virou pão. Que tem na sua mão que você fez? Ela se vai com a mão abençoada. Nossa, aqui é a mesma massa. É um biscoito. É um biscoito mineiro. Olha a diferença. É lindo. É durinho? É, é um biscoito. Durinho. É durinho, é. Parecido meio com uma broinha. É, fica meio broinha. Mas você come, tem gosto meio de sequilo. Ah, é? Nossa, é. Ai, ai, ai. Ontem teve a sua família aqui, ontem. A minha família? É, a sua família. Veio duas pessoas da sua família aqui. Duas famílias. Diferente. Da Chico. Onde? Eu tinha feito uma fornada pro Chico, acabou tudo. E hoje eu tinha que fazer de novo. Ah, essa fornada era pra mim? É. Ai, aí meu Deus. Falei... Mas por que você aí... chamou pra eu filmar você fazendo isso, Fia? Ah, mas eu falei pra você falou que não podia ontem. É, eu fiz ontem pra deixar pra hoje, só que aí acabou tudo. Acabou. Eu falei, nascida, acabou tudo, não sei que nem acabar. Aí acabou tudo, aí eu falei, não, mas eu tenho que fazer mais pro Chico. Oh, meu Deus do céu. Aí a dona Cida me arrumou polvilho, que é feito de polvilho. Ah, tá. Polvilho doce, isso aqui não vai nem um pouco de trigo aqui. Não vai nem um pouco de trigo? Não, é tudo polvilho doce. Que parece um sequilho, dissolve então, porque é polvilho. Uau. Então, mas experimenta então, não precisa pôr polvilho. Olha a diferença, gente, de um... Eu quero experimentar um pedacinho. Pode experimentar, tem que... Você não pega um... Quebra. Eu quero um pedacinho só, não quero pegar o inteiro, não. Não, quebra aí, tô falando o tamanho que você quiser. Não, quebra você... Isso, é isso aí que eu quero mesmo. Aí. Esse pedaço. Aí você pode experimentar aqui, é a mesma massa, ó. Que delícia. Nossa. Ai, que foi muito diferente que fez. Coisa. Nossa, que coisa boa. Aí, a mesma massa. É muito ela bom. Ela amassou pra mim. Vê se o gosto fica igual da vamos mesma ver, massa. Não, o gosto é igual, mas a textura... De um é mais macio, a outra é mais durinho. Qual que é mais macio? Qual é mais durinho? O seu, lógico, né? O meu é mais durinho. Tem coco? Tem coco. Coloca coco, vai ficar mais... Nossa, senti um coquinho mesmo. Não, é mais macio. Vamos é lá, filmar o bolo lá. Tá. Vamos fazer o bolo? Estou engatilhado lá já. Ó, oh, desligar os celulares. Alguém tem celular? Tem, deixa eu tirar aqui. Que a Rosa que deixou. A Rosa tá aí? Ela saiu um pouco da macina que foi pegar bem. Ali. Ah, esse é o bolo? É o bolo que ela tá tendo. Eita. Ela vai fazer bolo agora. A Maria tá saliente hoje, falante. O que é isso vermelho, Maria? É até doce. Doce de goiaba. Doce de goiaba. Ah, muito bem com seu celular. Vamos pôr com ele aqui? Não, fora. Esse que foi eu. Tá dando doce de leite também aqui, ó. O panelão ali. Aff, Maria, você tirei pra... Isso aí é doce de leite? É, doce de leite. Mas tá longe de tá pronto ainda, né? Não, é porque eu tô purando ele puro, né? Sem colocar açúcar. Ah, tá. Aqui, eu já coloquei os ingredientes aqui, ó. Peraí. Vamos começar do começo. Ô... Eu já deixei aqui, ó. Ô, Cida, nós viemos aqui pra fazer um bolo que não vai no forno, é isso? É essa panela aqui, como é que vai assar o bolo, Chico, que não vai no forno? Não, mas não vai dentro não do vai forno. Aqui, ó, aqui nesse buraco que eu tô falando. Ah, sim. Não, é na boca do fogão. É na boca do fogão. Pega a panela que pra mim. É em cima da chapa. É essa aqui, ó. É aqui, ó. Esse negócio aí. Nossa, que tamanho. Não, então vou começar do começo. Primeira coisa, com quem que você aprendeu a fazer esse bolo aí, ô Cida? Ah, isso aqui... Posso sentar aqui? É receita da minha mãe, que minha mãe aprendeu com a avó dela... É receita lá de trás. Ah, tem mais de 100 anos essa receita, né? Muito 100 anos. Mas e essa panela aqui já tinha na sua avó, na sua mãe? Não, não. Essa aqui é a multiplicação que eles colocavam uma brasa em cima, né? Era uma panela comum. Ah. Aí eles pegavam um prato, colocavam a brasa em cima e colocavam atrás do fogão pra assar.
Ah, então esse aqui foi uma multiplicação, né? Esse que fez assim, improvisou pra ficar meio parecido. Tá, você adaptou. É. Legal. Eles lá adaptou, né? Porque isso aqui vende no mercado. Aqui essa panela. Aqui em São José dos Campos vende? Ah, a minha eu comprei lá em Governador Valadares. Não... acho que aqui não tem, não. Eu comprei lá no mercado em Governador Valadares. Só tem pizza aqui também, né? Bota... É, tem a forma dela. A história dela tá ali em cima. Dá pra... Será? É. E ela é pesadona? Não, não é levinha, não, não né? É levinha. Levinha. É levinha, parece um disco voador. Então, esse bolo, os ingredientes, conta aí pra nós. O que, que é, Cida? Então, ó. Que vai mostrando aí. Isso aqui é a manteiga original que a dona Cida purou ali do leite. Ela fez manteiga, né? Ah, fez manteiga com leite. Eu, o dia que eu comprei, tem que ser manteiga de verdade. Eu comprei manteiga de verdade. Manteiga. E essa aí, manteiga. Que eu reclamei extra. Que era. Manteiga. Manteiga. E aquela ali, a Cida que fez? Ali é a Cida que fez. A tirou nato do leite. Que delícia. Fazer manteiga. Ok, então, esse bolo é de fubá, né? De fubá, não vai trigo. Não vai trigo, então vai fubá, que eu tô vendo aí. É, que mais? É o fubá, né? Uhum. Aí o creme de leite, leite condensado, leite de coco e 4 ovos. Mas se o ovo for pequeno, aí tem que ser 8. 8. Ah, é? É, porque o ovo é pequeno, aí não dá consistência, né? E esse é pequeno ou grande? Não, esse é do grande, então esse aí do eu... grande. É. Vamos ver qual que tamanho que é grande pra você. Que eu aqui, sei. Ó, esse aqui é grande, ó. Bem branquinho, não tomou sol esse ovo, hein, gente? Não, esse aqui tá frio, né, amor? É do mercado, né? Mas... mas lá é fazer o da caipira, né? Mesmo. Então, pelo jeito, a dona Cida tá sem ovo aqui, né? Ela já levou pro teve. Ah, pra vender, ela né? Ela levou ontem. Tá certo. Tá tudo lá, não falei lá. Mas olha aqui, não tinha leite condensado e não tinha... Bom, creme de leite tinha, né? Antigamente. Como que a sua mãe fazia, sua avó? Então, o leite condensado vai no lugar do corpo, porque ele ficava engrossando lá no fogão, né, o leite. Ah, ela fazia com leite engrossado. É, igual que eu vou aqui, ó. Aqui, ó, tô fazendo doce, mas só engrossado, que não tem nem um pingo de açúcar. Entendi. Então ela fazia um leite condensado, ela fazia, né? Mas era um leite condensado que não tinha açúcar. Tá. Ela só engrossava o leite. É, que eu tô fazendo aqui, ó, engrossando, ó. E ela botava açúcar por aqui fora tava depois. Aqui cheio, já secou bastante. E ela botava açúcar depois, né? Oi? Ela botava açúcar depois na massa do bolo. É, colocava açúcar depois. Ok. Então, aí por isso que vai o açúcar, aí a gente coloca só uma xicrinha de açúcar. Uhum. Ainda vai açúcar aí? É, que senão fica sem doce, né? Ah, é? É, fica sem doce nada. Sei. Mas quem gosta mais doce pode colocar mais. Mais ainda, é, né? É, a gente gosta bem doce. Então tá bom. Né? Aí tem gosta bem doce. Agora é com você, então me fala agora, primeira coisa. O que vai fazer? Aí primeiro coloca o líquido, primeiro aí coloca o creme de leite, que eu já coloquei aqui, ó. Ah, mas já tá aqui? Já tá aqui. Ah, os ingredientes já estão tudo aí? Tá tudo aqui, só falta bater. Ah, tá. Então tá. É. Mas que quantidade que você colocou, você sabe não? Então, tudo isso aqui, ó. Quantidade aqui, ó. Tá vendo? Você consegue ler pra mim, irmão? A eu? Quantidade? Eu é. Não, primeiro a massa. Vê a massa primeiro. A massa. Isso. É. Fubá. Fubá. 500 gramas. 500 gramas de fubá. É, meio quilo de fubá. Um vidrinho de leite de coco de 200 ml. 200 ml. Uma caixinha de creme de leite de 200 gramas. E uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. É gramas, né? É, e 3 colheres de sopa de manteiga. 3 né? colheres de sopa de manteiga. É, uma colher de sopa de fermento. De fermento e 4 ovos. 4 ovos. Se for do tamanho bom, é, né? É, tamanho grande. Tem tamanho grande e tamanho pequeno, né? Tá, ó, bem beleza. Bom, porque se for do pequenininho, esses dias eu comprei de um bem pequenininho. Pequenininho assim, só se for de aí dobra. É, gente. Aí não, dobra. Tem pequenininho desse branquinho aí. É? Tem. Já estão vendendo assim? Vendendo e vem até com carimbo, assim, que eu comprei. Mini ovo. Sei lá, é pra criança, né? Ah, tem que quebrar um. É ovo da turma da Mônica, não, de verdade. É? É. Acho que tem que quebrar uns 3 pra dar um, hein? Então é, verdade, então é 12 ovos, né? E aí, Cida, bate no liquidificador? Bate no liquidificador. Uhum. Aí primeiro só bate o liquidificador. Liga o liquidificador aí pra mim. Sua mãe não tinha liquidificador, ela batia numa. Ah, batia numa tigelona, né? A dona Cida tinha um aqui, ó, tipo um araminho assim, ó. Sei. Aquilo lá. Fuê, não pode sei bater. Que assim, não. A folha é diferente. Folha é outra coisa, né? É. É aquele batedor de clara, assim? Isso, né? Aquele lá. Batia naquele lá. Choque, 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 choque. É, mas hoje nós estamos pro doce. Maria tem elétrica hoje, ó. É. Maria tá feliz porque ela está batendo doce junto. Tá. E ela que bateu. Maria, cabelo ela cortado. Ela ajudou a apurar ali o... Cabelo cortado. Cortou? Dona Cida cortou o cabelo dela. Cortou. Ah, Cida que corta o seu cabelo? É. Será que ela corta o meu também? Ela corta o meu cabelo. De homem, será que ela corta? Corta. Tô não, brincando. O cabelo do Chico sabe quem que corta? Adriana. Eu. Ah, quem põe a mão? O ciumento da Adriana. É? Quem corta nada? Cadê a tua bota aqui, Maria?
A Maria. Eu nunca vi a Maria falante assim. Não, mas eu falei pra Maria falar, porque o pessoal pediu, né? Ah, Maria não fala, quer ver Maria? Ah, é você que tá futebol. É, então, Maria aí tá eu... feliz hoje, né, Maria? Aí a dona Cida saiu ali pegar umas lenhas. É. Aí eu falei, deixa a Maria aqui comigo aqui. Eu acho que é você que tá fazendo oi, isso. Oi, eu vou bater o goiaba. Você que bateu, né, Maria? Ela, ela coou também, né, pra tirar a semente toda assim, ó. Você coou também, Maria? É, já tô colocando a panela ali. Muito bem. Maria saindo da sombra da outra Cida. É, tá ajudando a fazer doce. Vai lá, bate tudo. Dá uma paradinha assim, ó, pra gente dar o... Eu tô achando o máximo esse liquidificador com esses tape aí, com essas fitas do Nex. Só a dona Cida mesmo. É só você que tá achando o máximo também, você vai ver o pessoal comentar depois. Aprenda a boca do pessoal, Deus me livre, hein? Deus me livre. Deus me livre. Chico do céu, você não sabe. Os pessoal ficou tão espantado com o tal de sobração. Ah, é? Queimou meu filme que você gosta de sobração. Mas que é o pessoal da sua igreja? Não, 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 o pessoal comentando. Fala, como é que o evangelho acredita em sobração? É. Aí eu escrevi um texto lá, eu não acredito em sobração, gente. Ah, tá lá no comentário? É, eu comentei. Eu não li não, então. Eu comentei, assim, como é que é o evangelho que deixa que acredita em sobração? E São Jorge, então? Gente que... Nossa, né? Né? Misericórdia. Melhor não continuar esse assunto. Misericórdia. Misericórdia. Ah, deu muito pano pra manga. Só que eu agradeço, gente. Tem gente que me defendeu lá. Tem gente que entendeu, né? Que eu quis passar. Que eu quis entender. Maravilha. Assim, que eu quis a da história, tem de né? Tudo, né? Tem gente que agradeceu, ligou pra mim. Chico passou o número. As duas pessoas que o Chico passou o número. É ela, gente boa. Gente boa. Aqui que é o segredo, tem que bater bem, ó. Tem que bater bem batido. Tem que bater bem o batido. O fermento tá aí dentro também? Não, o fermento é depois. Ah, o fermento é depois. É, a única coisa que não tá aí é o fermento. A única coisa que não tá aqui é o fermento. Tem que bater bem até ficar bem a massa bem embriquiçada. E não tem leite aí. Oi? Não tem leite. Só o condensado. Leite de vaca não tem. Não. Só tem o creme de leite? É. Só leite de caixa. A cara da Maria. Fogo, a Maria parece um molequinho, né? Maria, sai da lata, aqui na lata tem barata. Não sou de lata, não. Aquela panela branca é doce também, Maria? Não, aquela é comida. Ah, aquela é comida. É comida. É comida que eu tava vendo. Mas já fez um monte de comida aí, né, Maria? Ok, então agora bateu, bota na forma untada ou não untada? Não, tá untada aqui, ó. Ah, já tá untada? Ela falou que vai comer, né? Quer comer essa comida. Aqui, ó. Só aqui que vai o trigo pra não grudar. Tá untado com o que? Tá valendo. É, manteiga e o trigo. Manteiga e trigo. É. Okay. É, o trigo que vai então é aí, né? Só aqui. Mas você não podia entrar, untar com fubá? Por exemplo, tem gente que é alérgica a trigo, né? É, então pode ficar aqui. Pode untar com fubá, né? Pode untar com fubá aqui. Então fica a dica, ou gente. Ou pode que a gente coloque o açúcar aqui pra ficar quando dá aquela crostinha bem é, crocante, e aí não né? Precisa botar o trigo, né? Não precisa botar o trigo. Vê, não. Deixa assim, ó. É a torta okay. De lá feia, não sei onde é feio. Agora que vai o... Agora vai o fermento? Fermento. Vai bater também? Ah, bater mais isso aí, né? Pouquinho, né? Não, é bater de novo, maluco, porque ela tá começando a cheirar queimado, não tá vendo? É, então, ele tá forçando. Não tem nada segurando ele? Não tem, ó. É que ele é assim mesmo. É que hoje eu trabalho muito com ele, olha o tanto de goiaba que ele moeu. Olha o tanto de goiaba que ele bateu. Ai, já trabalhou muito. Bateu muito goiaba. A goiaba tá aqui? Essa aqui a goiaba? Onde é que vocês arrumaram goiaba nessa época do ano? Agora eu vou ficar no meio. Pegou lá do Rio do Peixe. O Rio do Peixe. Nossa, mas é estranho no inverno. Não, mas ela pegou lá na época que estava produzindo e congelou. Ah, ela congelou. Ah, bom. Você saca a dona Gela. Deixa eu ver o que você botou. Congela aí, tudo, você não congela a idade, não, né? A idade. Fita, aí caiu. Congelado. Queima uma colher de sopa de fermento, é, meu, então. Né? Colher de sopa de fermento. Pode, pessoal, é assim. Aí vai ficar aquele pudim que a Adriana mostrou. Lá. Aí não sei se o Chico vai filmar até o final porque ele demorava. Claro que eu vou filmar até o final. Eu tenho que experimentar, filha. Você acha? Como demorado, que jeito você fala? Passar? Ah, deixa lá. Quantas horas? Tem hora não, depende do fogo ali, né? Ah, tem hora que tá muito, tem hora que tá pouco. Ah. Porque quando você assa ele no fogo a gás, lá tem como você controlar, né? Sei. Aí você aumenta, abaixa. É. Aqui não tem como, né? Aqui é uma temperatura só. Mas no gás demora quanto tempo?
Ah, no gás é coisa de uma meia hora. Meia hora? É, no gás. Porque aí você deixa 200, né? 200 graus. Uhum. 180, 200 graus. Sei. Depende do forno da pessoa também, né? Tem pessoa, tem forno que é... mais forte, né? É. Mais potente. Ó, eu tô batendo aqui no corpo porque o liquidificador não tá aguentando. Mas é tudo, bate tudo ali no liquidificador. Tem liquidificador. Ele não tá aguentando, se eu tô dando assim. Liquidificador, não. Tá ruim, liquidificador. Tá lento. Aí vai no braço, ó. É bom que... faz exercício. Aqui, ó. Tá bem branquinho, ó. Tá vendo? Tá branquinho? É. Tem que ficar pingando a massa assim, ó. Aqui não. O negócio vizinho, né? Tá amarelo, tá vendo? Tá. Mas aí tá branco, gente. Tá. Mas tá clarinho, é amarelo clarinho. É, amarelo clarinho. E tá lisinho, né? Tá lisinho. Forma? É a forma. Essa forma que é do Dona Cida. A minha eu já levei embora, gente. Ah, você deu pra Dona Cida essa? Não, essa é dela mesmo que ela tinha guardado ali. Ah, ela tinha uma dessa? Então, ela falou que ganhou de uma amiga dela. E não sabia usar. Não sabia usar, que assim, como é que eu vou usar essa panela toda furada? Assim? É, foi mesmo, ela falou no outro vídeo que ela ganhou e não sabia usar. Ela ganhou, daí ela não sabia usar isso aí. Vai toda a massa aí, não? Não, porque essa forma aqui da Dona Cida é menor que a minha. Menor que a sua. A minha é mais alta, mais ela larga. Ela levou dela. Aí não vai te colocar tudo, a hora que começar a folha vai crescer, uhum. Aí vai derramar. Escuta, precisa botar água em algum lugar? Não. Não, essa panela aqui não. Que panela porque doida é essa, gente? Põe aqui. Olha lá, vamos ver como é. Aí, ó. Põe aqui. Põe aqui, põe no fogo. Agora põe aqui no fogo. E não tampa? E não tampa? Claro. Eu vou ocupar agora. Eu vou pôr o como é que vai aqui. Arrumar espaço aí dentro nesse forno? A gente arruma. Eu falei pra Dona Cida, como que vai arrumar espaço? Fazendo dois doces e comida. Ah, não, mas nós tira a panela, põe outra panela e tá secou aqui, Maria? Tá quase secando. Tá quase secando? Tá. Mas arruma. Pra que essa panela secou aqui, Maria? Eu posso levar ela na minha casa. Daí eu asso ele lá. Né? Eu tô brincando. Dá pra ter bem a feijão. Dá pra ficar de companhia. Maria, põe aqui. Ah, o arroz tá secando, depois você põe a panela ali. Gente, isso aqui não. É o fogo da Dona Cida. Aqui, ó. Tem quatro bocas aqui. Aqui, aqui. Já arrumei já, aqui, ó. Doce. Ó. Água. Água prevente. Aqui sempre tem água. Feijão. Feijão. Gente, igual eu também vou... A Dona Cida também pode até achar ruim que eu falo, mas, gente do céu, vocês não imaginam o trabalho que dá pra fazer sabão de cinza. Eu imagino. Mas por aqui, isso que eu acho que ela tinha que cobrar mais caro. Mas fica caro para as pessoas, gente, porque tem que pagar o correio. É. A vez o correio é 40, 30 reais, chega até 80, amigo. Só o correio. Para mandar dois não, sabão. Já... É. Não, eles pesam lá. Ah. Já dá roda. Aí com mais, esporte, né? Se a vez a pessoa precisa de dois sabão, três sabão. É. Não, mas dá trabalho. Pera aí, Maria. Pera um pouquinho, Maria. Vai dar trabalho. Muito trabalho. Ela foi que tal de joá, com o joá que eu conheci, que eu mostrei pro Chico. Não tem espinha, é uma árvore. É outro joá, né? É outro joá, mas esse joá que ela pega... Eu vi na Bahia, é outro joá mesmo. Tem uns espinhos desse tamanho, mesmo com luva, fura a mão da gente. Poxa. É, fura, nossa. E o trabalho que ela tem que quebrar o osso pra tirar o óleo de lá do osso, lá a gordura do osso, gente. Do osso pra fazer o sabão, nossa, é muito né? Duro. É. É. E eu fico de admirar que a Dona Cida, qual é a idade dela? Não é mocinha, não. E ó, acorda 5 horas da manhã, gente. Acorda 5 horas da manhã. O Chico tá só filmando aqui, mas a casa da Dona Cida é grande, é um sobrado. É, e não, mas é mais admirante ainda, porque não é nem que ela limpa aqui a casa dela, ela tem outra família lá em São José dos Campos, ela vai toda semana lá limpar lá também. Toda terça ela falou que vai, né? Vai toda terça, amanhã cedinho. Ela já vai lá. 4 horas da manhã já levanta, já vai pra lá, pra estar 7 horas da manhã lá. Eita, Dona Cida. O lado oculto da Dona Cida. É. Guerreira, né? Guerreira, é uma guerreira. Né? Bom. Aqui, gente, ó. Fogo. Aí é direto, né? Nem na chapa, né? Não, direto. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui já tá quente, já, ó. Tá certo. Aí eu vou colocar aqui, Chico. Porque o fogo aqui é mais forte, então pra andar mais rápido. Pra não, o vídeo não ficar muito longo aí. Não, mas o vídeo não vai ficar longo. Eu corto o pedaço que ele tá no forno. E também eu vou tentar falar menos, porque ela falou que eu falo mais do que levadeira no vídeo. Ah, não liga pra isso não. Que bom que você fala, viu? Você, tem gente que não fala, hein? Porque eu vou tentar falar o menos possível. Sem falar não tem entrevista, filha. Aí o pessoal fala, essa meia fala demais, deixa eu ter zonza. Eu falei, eu mandei uma mensagem, falei, então explica aí como é que fala. Explicar, de menos, né? Como é que fala de menos? Explicar as coisas sem falar, que eu não tem como, né? É isso aí. Mas eu tenho que agradecer, gente. Ó, muito obrigada. Foi muita. Foi dois, três pessoas ruins, assim, que deu uns comentários ruins. É. Mas nós só de 30 mil comentários, dois, três, não vai nem cosca, né? Não é nada. Não vai nem cosca. Vai nem cosca.
Vocês comentaram ruim meu aí, eu podia falar um monte agora pra vocês aqui, mas não vou falar não. Eu só vou falar uma palavrinha só. Jesus te ama. Jesus ama vocês. Não vou falar não. Beleza. Jesus ama vocês demais. Isso aí. Escuta, bom, agora nós vamos esperar ou meia, ou uma, ou duas horas. Mano. Até ficar pronto isso aí. Não, né? Eu coloquei no fogo mais alto aqui, não é não, Maria, tô colocando fogo aqui, né, Maria? Fala aí, Maria. O pessoal quer ver você falar, Maria. Fala aí, Maria. Fala aí, Maria. O pessoal quer saber se você é filha da nascida. Não, eu sou filha da Clara. De quem? Da Clara. Clara? Da minha mãe. Ah. Mesmo. Vai comer o nome da sua mãe, Maria. Essa é a Clara. Clara Carmelo de Chapiúva. Ela era viúva, sua mãe? Minha mãe morreu. Ah, sua mãe morreu. Ela teve que levar, teve que pegar pra cuidar de mim. Você tinha quantos anos quando a mamãe morreu? 10 anos. 3 ou 10? 3? 13. 13. É. Até ali. Mamãe morreu, daí ela pegou eu pra cuidar de mim. É, tá cuidando até hoje, né, Mari? Até hoje. Até hoje. Ela tá cuidando de mim. E hoje você cuida dela também, hein? Eu já cuido dela também, do remédio pra ela. Dá remédio. É, Maria! Já dá remédio pra Cida? Faz café, lava a louça, mata frango. Ai, mata frango. Café da Cida, essa aqui acorda cedo demais. Maria? É. Hoje ela acordou 5 horas, a dona Cida falou, Maria, fica deitar mais um pouco, mas o dia nem amanheceu. Ela não me quer levantar. E tava frio hoje, hein? Ah, isso aí. Eu nem quero cabeça frio. Você não tem negócio de frio não, né? Não. É isso, não tem medo de frio, não. Mas tem da água lá. Senta na água gelada? É, mexe. Água gelada? Não. Não. Água quente. Aí, pessoal, você quer que a Maria fale? A Maria fala. Maria falou, né, Maria? Eu comecei a Maria falar um pouco. Você fica quietinha. Legal. Bom, vou filmar as galinhas, então, enquanto... Eu tô filmando a galinha. Daqui a pouco eu volto aí, gente. É, eu tô voltando aí. Eu chamo o João agora, né? Fiquei muita lenha, João. Abre aí pra nós ver. Consertou o carro? Nada. Nada. Olha lá. Olha o tamanho, João. Olha o tamanho da história que ela pega, ó. Vai, é chique, dona Cida. Tá falando João. Não, olha aqui, qual é? Ela sempre me chama de João. Eu já até já acostumei. Já fez o negócio aí? Vai. Tá fazendo. Tá assando agora. É? Tá. Vamos ajudar a dona Cida a descarregar a lenha? É, vamos ajudar a descarregar a lenha, tá? Mas antes, dá um abraço, dá um abraço. Um abraço gostoso. Tá cheirando baiano, parece? Eu tô com cheiro baiano. Tá com cheiro baiano? Eu comprei baiano. Desodorante baiano. É mesmo? Um abraço, João. Desodorante. Tudo bom? Beleza. Ai, querida. Tudo. Mas você não é fácil não, o tamanho dessa história. Tem que abrir do baixo, Cida, aí, Cida, e vocês que botaram aí dentro? Ou tinha mais gente pra ajudar? Esse homem aqui é um touro. É um santo, né? Esse homem aqui é um touro. Por isso que eu aproveitei João. Ele, tá? Vamos aproveitar. Filma lá nós, mano. Não espalha isso não, hein? Vai ficar todo mundo atrás do João pra carregar tora agora. Vamos tirar a lenha? João, lenhador! Os finos, João, a gente joga aqui do lado, tá? Que os grossos é o pai do fogo, né? Você sabia que o grosso é o pai do fogo? E o fino? O fino é o filho, né, do fogo. É o filho? É o filho dos pau. Mas quem começa a fazer o fogo não é o filho, então? Não, mas aí o pai mantém, né, O pai ali que é o grosso, que segura o fogo. É, ele mantém, ele com brasa, né? Aí tem, até amanhã tem fogo, semana só fica com fogo. Ah, então eles estão tirando os pais daí, é, né, do carro. Os filhos, né? Eu tô tirando os paus, né, pai? É. Os pau, que são os filhos. Os pau, filho. Os pau, filho. É. Que os pau, pai. Aí, isso aí pra botar lá, isso.
Ó, você vê o tamanho dos pau. Ai, gente, não é possível. Nossa, e esses um aqui, ó, gente? Olha não. Aqui, ó. Não, eu tô aqui, vendo, não tô acreditando. Não, mas bota a câmera nele aqui, ó. Olha o tamanho do pau. Aqui, ó. Esse aí vai ficar. Gente, eu não tô acreditando, aqui, João. Caraca, quando meu carro atolar, eu vou ligar pro João. O João vai levantar meu carro. Diz que João. Diz que João. Ó, o lenhador. Frio tá bom. Deixa eu falar. João não, ô Chico. Ah. A engenheira lá, não sei da onde, que ela falou o nome pra mim. Ela quer que eu fale o nome dela, mas eu não sei o nome dela, esqueci. Ah, eu já sei quem é. É muita gente. Tá parecendo alguém que eu conheço. É a Cris. Então, a Edna também, lá uma moça que só me falou, essa aí eu guardei. Mas dona Cícia, a senhora abriu o precedente, aí vai um, dois, três, o João, o Chico, a Maria, todo mundo vai querer que fale o nome. É, eu não aguento. É muita gente, gente, sabe? Gente, tem a dó da dona Cida. Desculpa. Ela tem que fazer sabão. Ela tem que fazer chão deitado. Ela tem que receber nós aqui. E olha, eu sabia a lenha que ela tem que ir atrás. Hoje tinha o João. E quando não tem o João, Cida? Ela não pega a lenha. Ah, duvido. Aí é só por Deus mesmo, viu? Mas Deus vem, né? Vem. Ela pega a lenha fina. Aí, ó, pra você ver, é uma coisa que não tem explicação. Às vezes a prefeitura corta um pau de lenha lá do lado do meu trailer, no perco um. Ó, o povo vai achar que isso aí é de isopor, hein? Não é possível essa facilidade. Não, meu Deus do céu. O Chico vai me levar no colo pra roça hoje, tá muito forte. Peraí que eu vou levantar. Puxa vida, gente. Deixa eu achar o pau ali, ó. Aí, agora vai. Meu Deus. Chico, cuidado com isso aí, não dá problema. Ô, pé. Não, eu não tô forçando, não. Depois que ele veio da Bahia, ele comeu muita coisa forte lá. Agora... Né, João? Né, Chico? Oi? Você comeu muita coisa forte lá. Comeu acarajé? Ah, eu sou fã de acarajé. Adoro acarajé. Você gosta? Eu adoro, também. Amo. Eu também. Pra mim tá entre... Até hoje eu não achei um que faz um acarajé bom aqui. Chico falou que comeu um perfeito. Olha lá, se tiver alguma baiana que quiser fazer acarajé pra dona Cida... É. Venha! Venha! Chama que eu venha! Venha fazer um acarajé bem gostoso pra mim. A baiana que fez lá que o Chico comeu e falou que era perfeito. Quem é que foi? Ele que comeu um acarajé perfeito, que era enorme, ele comeu inteirinho. É, gostoso também. Não, mas isso aí elas têm comércio lá, não vem bem aqui não. Sabe Deus. Elas têm casa aberta. Sabe Deus, sabe Deus. Não, não, não. Não é sadinha não. Põe de pé isso aí, João, porque isso aí não vai dar pra botar lá. Seu João, vai ter fogueira, seu João? Vamos fazer. Sabão, viu? Isso aí é pra mim fazer meu sabão, é pra mim fazer minha broa, o João deitado, sabe? A minha bananinha. Diz que vai sair João deitado com recheio de goiabada? Você viu? Ela tá fazendo, né? Nossa, tá fazendo. Senhora, hein, Cida? Eu tava com as goiabas ali, menina, que eu colhi, eu falei, você é muito goiaba que tem que ocupar o freezer, né? Aí falei pra Cida, você não quer fazer pra mim? Né? Gente, quem quiser, vem pra São Francisco, né? João deitado. Ih, meu Deus, com goiabada. Não... É, não fala isso não, começou a ficar doida. Ontem veio gente aqui em casa, me achou, gente, Chico. Ontem me acharam aqui. É muito peso. Mas é com jeitinho, vai. Nossa, Chico, coitado do Chico, meu Deus. Ajudou a catar aquela sala. Eu sou muito velha, mas eu tenho um pouquinho de força ainda. Ai, meu Deus do céu, viu? Olha só, tem um pauzinho. Ih, que arrebentou a borrachinha ali. Dona Cida, nota 10 pro seu carro, viu? Meu carrinho? Oi, Moisés! Oi, Dona Cida. Oi. Nossa, Moisés, mãe. Vai. Aí, Moisés, ó. Oi, Moisés, que lindo. Nossa, na tube. Sua mãe falou muito de tudo. O que você tá fazendo aí com o dedinho? Ih, você falou assim? E que não fica isso? É? Tá com vergonha? Ok, ok, sim. Ai, okay. Não. Tá com vergonha? Então não, ele não gosta de câmera igual a mãe. Não gostou da câmera? Gostei, porque. Ué, você que tá com vergonha, tá me escondendo lá de mim? Cadê o chinelinho dele ficar o sapo ele andar? Mas ele anda? Anda. Mas o que ele tá fazendo no seu colo então? É porque tá descalço, ó, vai sujar a meia. Já, já. Essa. Vamos ver se o bolo tá pronto lá? Vamos ver se o bolo tá pronto. Vamos ver se o bolo da moça tá pronto.
Não tá. Cida, tá pronto o fogo já? Tá bom. Uma hora e meia de fogo. Aqui é assim, né? É porque o fogo aqui é lento. Ô, mãe, já tudo aqui lá isso? Aqui é assim, a casa é sempre, mas é fato lenta. Isso mesmo. Vamos ver a carinha dele. Aí, gente, ó, era pra ficar um bolão, mas a... A Maria, que beleza. Nossa, o cheiro tá uma delícia. É, o cheiro tá uma delícia. A Maria, nossa, que bonito, sumiu, né? Precisa aprender a fazer isso bem. Agora você quer um prato? Agora eu senti o cheiro, né, Chico? Agora eu senti, agora eu senti. O cheiro, aquela hora eu não tinha sentido. Você vai desinformar ou come da forma? Olha, gente, eu não senti o tanto doce que tem ali. Vou desinformar. Opa. Dona Cida, tem um prato pra me virar em cima do prato? Então, pega aquele prato lá, sei lá, naquela... Tem bastante prato ali. Essa é a hora. É a hora, na verdade. Nossa, nunca vi um bolão bonitão assim. Tchau, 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 tchau. É uma casa simples, mas é faturenta. Isso é verdade. Farturenta. Né? Farturenta. É faturenta. Farturenta. É faturenta. Tchau. Olha, ficou tostadinho. É. Este é um bolo que não vai trigo, né, Aparecida? É um trigo muito, é um bolo muito não gostoso. Não vai leite também, né? É um bolo delicioso. Vai leite de coco. Leite condensado. Gente, é importante também. Quem quiser a bolachinha mineira lá, que é feita só de polvilho. Mas vamos lá pegar a bolachinha por aqui. Pega lá. Licença, Chico. Agora eu que tô bom, olha só. Agora eu vou falar que você tá querendo tirar o lugar dela. Agora eu vou. Eu virou ajudante dela, ela que virou minha ajudante. Agora é o fato consumado. Ai, ai. O que você ia falar, Alcide? Chico, olha que delícia. Não, eu já cheguei aqui, ela já me apresentou esse negócio aí, já comi. Mas é muito gente, bom. Quem quiser a bolachinha mineira, deixa nos comentários pro Chico ver. O que é a bolachinha? A receita da bolachinha. Esse aqui tá parecendo broa, mas são bolachinhas. Põe a mão na frente da mulher. Mas você vai fazer a receita pra nós? Outro dia? Então, aí depende do comentário do pessoal aí, né? Se tiver muito comentário, faz. É, porque o bolo foi bastante, foi mais de 400 comentários. Até no outro vídeo que o Chico tá passando de outra pessoa comentar. É aquele bolo, Chico. Então você é a mesma coisa, fazer, ó. Aquele bolo que a Adriana comeu quase inteiro. É. Dá pra aí, comer ó. De joelho esse biscoitinho. Tipo, tão maravilhoso. Não, não, biscoito, que chama? E é bonito. Bonito, hein? Tô parecendo uma broinha, né? Tô parecendo uma broinha. Esse daqui é meu João deitado, ó. Aí, ó. O queijo, ó. Especial. Queijo. Tá até queimadinho, porque tava no chão. Natural, né, Cida? Aí, João, deixa eu pegar um bonitinho aqui, João. Peraí. Pra não ficar por fora, já foi mostrar o que ela faz também, né? Aí, João. Todo mundo querendo mostrar, né? É. Nossa receita. Não posso esquecer do meu João deitado, né, João? Tem o João deitado, tem o João de pé que te ajuda. Chico. Não posso esquecer, Chico, do meu João deitado. Uai. Lindo, lindo. É. Tava ali na chapa. Só que agora é o bolo, né, dona Cida? É, agora hoje, hoje é o bolo. Deixa a outra Cida brilhar agora. Não, a Vivi. Hoje é a Vivi. Ô, Vivi, nós vamos experimentar esse bolo agora? Vamos. E o café? E a faca? Oi, Amaral, o que que é? João deitado para os apaixonados. O tamanho do pedaço dela, gente. Olha nossa, só. Que coisa linda. Aí, dona Cida. Eu quero menorzinho. Eu vou. Eu vou. Estrear. Que delícia. Mas agora isso tem que cair. Isso tem que cair. Não, dona Cida. Fecha a boca, deixa cair. Cadê a faca que eu quero? O que caiu, gente? Tá gostoso, não, dona Cida? Mas você ai, já gente, conhece. Eu posso provar? Isso. Por favor, eu quero a opinião de todo mundo. Ai, gente, que maravilha. Gente, Chico, pra quem não comeu ainda, depois que tiramos. Vivi, se tiver ruim, eu vou falar. Pode falar. Eu sou sincera, pode falar. Eu vou falar. A boca tá no ponto. Tá no ponto. Amor. Ainda bem que você não colocou aquela xícara mais de açúcar, viu? Ó, aqui. Vou apresentar meus amigos, são tudo conhecidos através do Chico. É da minha família, né? Da família do Chico. Da família do Chico. Nossa, tinha muita gente aqui do Chico, aqui, ó. Não dá nem pra me falar o nome de todo mundo, Chico. Porque mas, muita então gente. Então fala desse que tá na frente, você não vai esquecer. Esse aqui né? É o João e a Rosa. Muito bom, muito bom. E essa aqui é a minha amiga, a esposa do meu amigo aqui, minha ó. Florzinha, e esse aqui é o Chico. É. Gente. Olha, nós não apresentamos o filho da Cida, né? É. O Moisés. Moisés, vem aqui, Moisés, vem.
Muito bom. Comentar, faltou um cafezinho amargo, de verdade. Escuta, mas vocês dois, o que, que acharam do bolo? Vocês já conheciam ou não? Gente, com leite de coco. Aqui, ó. Esse daqui é o Moisés. O Moisés. Era aí, Moisés. Aqui, ó. É bonitinho, Moisés, bonitinho. Os outros vai ver você. Senta aqui no colo da minha, meu o Moisés colo. É filho da Cida número 2. É, a Cida número 2. É um tanto a quanto inquieto, dona desse mas... bolo maravilhoso, olha. E esse bolo não vai trigo. Isso que é não vai trigo. Meu Deus, sequinho, pra quem é fofinho. Fofinho. Né? Só que não pode tem, comer. Tem um gosto, o sabor do bolão mineiro. É. Mas ele não vai ficar imenso também, né? Me apaixonei, eu quero a receita. A receita vai estar no vai canal. No vídeo. Vai estar no canal? Ah, então lógico. Tem que olhar lá. Eu fui especialmente convidado para registrar essa receita de família, né? É, mais de 100 anos essa receita, mais de 100 mais anos. Mais de 100 anos? É, passada de bisavó, pra... E a Cida só veio filmar a receita. Parabéns, tiveram Vivi. Mais de 400 comentários. Foi mais de 400. Parabéns, ah, Vivi. Chegou até bem-vindo. Uns 2 mil comentários. Ai, em todos, gente. Me apaixonei. Muito obrigado. Calma, para... acabou, eu não experimentei ainda. Eu tenho que experimentar não, também. Não, mas agradecendo o carinho das pessoas. As pessoas comentou aqui que a gente passa energia, né? Mas vocês também passam bastante energia boa pra gente. Muito obrigada. É recíproco, né? Eu vou estar orando por todos vocês. Se Deus estiver me revelando, eu vou passar. Tá? Da, por momento agora não, mas. Se Deus falar, quando, da próxima receita que vocês quiserem isso daqui, ó. Aí se Deus estiver falando com vamos alguém. Combinar. Aí eu vou estar passando, porque eu, Deus me deu o dom da revelação, né? Só que a ligação vem lá de cima, não no contrário, amém. Né? E, então eu agradeço. Que Deus abençoe todos vocês pelos carinhos, pelos comentários. Quem me defendeu, gente, muito obrigado. Tem nem palavra para agradecer tanto carinho que vocês passaram para mim. Muito obrigada. Obrigado, Cida. Você vai segurar a câmera para mim, Cida? Você consegue segurar? Eu consigo. Você vai? Não, você não aguenta. Eu acho que é ela. Não. Você vai quebrar ó, essa cabeça. Tem suco de goiaba. Sim. Deixa ele segurar, deixa ele segurar. Mas você tem que, eu tenho que aparecer aí. Tem que aparecer, vem lá. Filma direitinho. Passa uma ele comendo bolo. Tá vendo eu aí? Tá. É, quem tá filmando é o Moisés. Tá segurando muito bem, Moisés. Numa forma redonda. Cida, Vivi, tá uma delícia esse bolo. No ponto, né, amor? O açúcar tá. Parece até que tem queijo. Não tem queijo. Não foi queijo, não tem queijo. Gente, e o grande lance desse bolo é essa cremosidade que dá nele embaixo, que ficou sensacional. É. Então, o lance olha desse bolo... Olha como ele ficou amarelinho, ó. Se fosse é o caipira, ele fica mais... Ele é fofinho e cremoso ao mesmo tempo, fica úmido. Gente, tá uma delícia. Pode fazer na sua casa, vocês vão adorar. E olha, a outra vez você tinha falado, ele tem que ficar bastante tempo no fogo, né? É legal fazer devagar, né? Porque se fizer muito depressa, acho que com essa forma ele vai queimar embaixo e ficar por em cima, né? Mas o pessoal pode botar, Chico, o bolo e botar no gás mesmo, fazer assim então, bem baixinho. Igual tem gente que colocou no comentário que tem essa forma aí. Uhum. Pode colocar em cima do fogão. Dá o, também, né? É, com o fogo baixo, que passa mais rápido e dá certo. Então, se não tiver essa forma, como que faz? Pode fazer na forma comum, no forno normal? Dá certo. Obrigado, Moisés. Eu tô precisando de um cameraman, viu? Valeu, olha, participou. Obrigadão. Esses biscoitinhos também que ela fez, tá de comer tudo. Comi uns 10. Muito bom. Aí, dona Cida, encerra o vídeo aí. Muito bom. Ó, obrigada por tudo, gente. Deus abençoe todo mundo. E quando der, pode aparecer na minha casa, será bem recebido. Oh, meu Deus, tá aparecendo a Alexandrina, convidando os outros pra vir pra casa. O povo vem, né? Vem. Ontem veio. Vem muita gente. Você também teve ontem, né? É. Na verdade, essa aqui é família da dona Cida. Já é a família. Não, mas é através do Chico. Mas já é a sua família que vem. É, já virou a sua. É. Era a família do Chico. Agora é. Eu passei, mas... Família maravilhosa. Sou da família. Não tem leite. Filho melhor do outro, né? Tchau, tchau.